Buenas. Vou pedir que vocês vão se voltando aos seus lugares. Antes de passar a palavra para a próxima apresentação, gostaria de contar, de comentar que temos vários espaços de consulta. Se puderem projetar aí na tela a informação. Obrigada. Para os que estiverem interessados em fazer consultas sobre esses assuntos, podem encontrar na página web, esse é o QR Code. Estaremos no stand do LACNIC nesses horários. Agora sim, vamos à próxima apresentação. Como eu já disse hoje de manhã, uma apresentação especial e que quisemos apresentar nesse espaço, quisemos trazer nesse espaço da manhã. E passo a palavra, então, a Ricardo Patara, Esteban Lecano e Jorge Villa, que são os membros do ASU AC, aqui da região. Deixo a palavra com vocês. Bom dia. Esta não é uma reunião típica, tipo informativa, como da ASU AC, mas queríamos contar a vocês o processo que está sendo realizado globalmente e que exige a participação de todos vocês como comunidade. Este processo tem a ver com a atualização de um documento, ICP2. É um documento muito importante relacionado com o reconhecimento dos registros regionais da internet. Deixo aqui a palavra, passo a palavra aos meus colegas da ASU, Ricardo e Jorge, para que contem um pouco mais sobre, falem um pouco mais sobre este processo. Olá, bom dia. Este é um espaço, eu vejo que estão todos muito interessados. Vamos tentar cumprir as suas expectativas. Aproveito que temos aqui personalidades do mundo da internet, no caso, o Ricardo Patara e Esteban também já se apresentou. Vamos tentar aprender um pouco mais sobre o mundo da internet. Isso está dedicado a pessoas de menos de 150 anos, jovens. Portanto, acho que será muito interessante. Vou fazer algumas perguntas ao Ricardo, que vai respondê-las amavelmente. Bom, este aqui diz que é o relatório do ASU AC. O que é o ASU AC? Conta para a gente. Olá, bom dia, é um prazer estar aqui para falar um pouco sobre ASU, mas também que é sobre algo também muito importante que vamos falar mais adiante. Acho que a próxima slide já vai antecipando. Bom, mostrando o que é o ASU e a sua composição. O ASU é uma organização de suporte dentro do ICANN. Tem várias organizações de suporte, como dos nomes técnicos e também dos números. Essa seria a parte do ASU, que dá suporte à ICANN em termos de números, dos números da internet. Uma das funções da ASU é prestar suporte à diretoria da ICANN e também tudo que tem a ver com políticas e números da internet. Mas também temos outra função muito importante, que é a coordenação global das políticas. Políticas que têm a ver com a alocação do IANA, o PTI, para os RIRs, aqueles recursos, administração dos recursos ainda não alocados. E também temos a função de designar dois diretores para o board da ICANN. Como está composto o ASU?
Tem uma parte chamada Address Council, que é o conselho. Vamos ver quando aparece na tela. Nós somos 15. Address Council está composto por 15 pessoas, mas neste momento não temos 15. Já vamos explicar por quê. Cada região do mundo que tem um registro na internet regional indica 3 pessoas como membros do Address Council. 2 são selecionadas pela comunidade e uma terceira é indicada pelo RIR da região. Agora vocês podem ver a composição. Neste momento somos 13. Na região do Afrinik, está passando por uma situação especial, está em branco aí, porque não tem condições de indicar os membros. Mas, além disso, o Sandro, que está aqui, era parte do conselho, já mudou, agora faz parte do board da RIP. Então, é uma vaga que agora vai ser preenchida na reunião do RIP, ou RIP, no final de outubro. As outras pessoas aparecem aí na tela. O que está em destaque são co-chairs ou chairs que ajudam no processo da ASO. Acho que o nosso auditório foi anotando essas informações. Estou vendo gente aí anotando. Talvez venham perguntas mais adiante. Como esta é uma reunião de um registro regional da internet, gostaria de fazer uma pergunta. Como começam os registros regionais? De onde sai tudo isso? Para tentar entender melhor o contexto em que estamos. O ASO está composto por pessoas indicadas pelos registros regionais. Isso eu já disse. Mas o que são esses registros? Bom, LACNIC é um. E aqui temos uma linha do tempo mostrando como foram surgindo os registros. Os mais antigos, RIPE-NCC. É importante destacar aqui que RIPE é a comunidade. RIPE-NCC é o registro regional, ou seja, a entidade que gerencia ou administra os recursos. Isso surgiu em 1992, por movimento. Surgiu como movimento da própria comunidade, os operadores se uniram e já estava um pouco organizado, mas veio a necessidade, então, de criar uma entidade que ajudasse na administração dos recursos de internet. Então, RIPE-NCC 92, APNIC 93, e ARIN 97, no momento que a Internic fazia a administração dos nomes e domínios nos Estados Unidos, mas também outra tarefa na América do Norte, decidiu separar as funções, criando ARIN em 1997. Em 1998, surge a ICANN. O ASO é uma organização de suporte do ICANN. Um pouco mais adelante. Pouco mais à frente, temos uma menção do LACNIC, ao LACNIC e ao AFRINIC. Ainda não eram registros regionais, apenas projetos. Havia comunidades nas duas regiões que discutiam sobre a necessidade de criar um registro regional. Já estamos aqui neste ponto. Como você comentou, uma boa parte desses registros surgem, então, a partir de necessidades da própria comunidade. Depois que o ICANN aparece como organização de coordenação de assuntos ligados a números e domínios na internet, como passamos à constituição do LACNIC e do AFRINIC? Foi um processo espontâneo da comunidade? Foram criadas regras? Houve alguma documentação envolvida para ajudar a melhorar esse processo? Como foi? Até a criação do ICANN, as comunidades se organizaram e iam criando. ICANN é a entidade de coordenação das questões de nomes e domínios. Passa a ter, então, uma função para os que
vem depois, a criação dos seguintes RIRs. Então, em 2001, temos a publicação de um documento muito importante nesse cenário. Nesse cenário de criação dos RIRs. Esse é o foco da nossa apresentação hoje, que seria o ICP2, ou a ICP2, o documento que precisa ser atualizado. Aí está. Sim. Este é o documento ICP2, publicado em junho de 2001. Documento criado para reconhecer os novos RIRs. A comunidade já tinha movimento, já existia um plano, uma necessidade de criar esses RIRs, e a ICANN, naquela época, era a organização com a função de coordenar a criação dessas entidades. Esse documento foi escrito em coordenação com os RIRs já existentes, aqueles que eu mencionei, mas também com a coordenação do ASO dentro do ICANN. Alguns pontos interessantes. Ele estabelece os critérios que uma organização deve cumprir para tornar-se um RIR. São 10 pontos, mas eu vou mencionar apenas alguns. Os mais importantes. Ter o apoio da comunidade é um deles. Se lembramos que o APNIC, HIPSCC, RIPSNCC e ARIN foram criados pela comunidade, vemos que há uma necessidade que parte da necessidade da comunidade, perdão. É um dos pontos que já aparece no ICP2, ou seja, para a criação de uma nova região, um novo RIR, os operadores da internet dessa região apoiam na ideia e também deem apoio à entidade criada. Também deve haver uma independência para que seja geral e atenda a todos aos interesses de todos os operadores. E também deve seguir um processo para a criação de políticas. Os RIRs, como parte do ICP, a entidade que quer tornar-se um RIR deve ter um processo para a criação de políticas e administração dos recursos. Muito bem. O que aconteceu, então, com o LACNIC e a FRENIC? Bom, esse documento permitia, então, que a ICANN avaliasse a solicitação, o pedido, e decidisse se os critérios eram cumpridos para criar os RIRs. Se voltamos à linha de tempo que apresentamos antes, já temos dois novos RIRs que já estavam reconhecidos. Mais para frente. Outro slide. Aqui temos uma linha do tempo já atualizada com a ICANN em 98, já tinha mencionado o documento que eu mencionei de 2001, permitindo que LACNIC em 2002 e a FRENIC em 2004 fossem reconhecidos como registros regionais em suas respectivas regiões. As duas organizações cumpriram com todos os requisitos estabelecidos no ICP2. Toda a documentação foi apresentada à ICANN, que analisou e reconheceu que eram cumpridos, que cumpriam com os requisitos do ICP2, de acordo com esse, bom, justamente os critérios que sustentavam a criação de um RIRS. Por que é importante atualizar esses princípios 20 anos depois e por que o ASO está envolvido nessa história? 20 anos depois, muita coisa mudou, não só nas operações da internet, mas também na governança, administração de recursos, não só nomes e números. Isto tem um reflexo na necessidade de atualizar o documento. Por quê? Porque os desafios são novos, são diferentes.
O que está no ICP2 se preserva, o conteúdo é preservado, mas são acrescentados outros princípios. Os RIRs aqui reconhecidos se mantêm fiéis aos critérios, ou seja, continua o processo de criação de políticas, mas há outros. E, por exemplo, diante da necessidade de tirar uma função, isso não existia em 2001, a preocupação maior era a criação dos RIRs. Agora já passaram 20 anos, há novos desafios e as necessidades mudam, por isso a necessidade também de revisar o documento. O NRO pede ao ASOAC que dirija esse processo do ICP2, de atualização do ICP2, junto da comunidade, para redigir uma nova versão do documento. Com isso, o objetivo seria fortalecer e melhorar a responsabilidade do sistema dos RIRs diante da comunidade ao todo. E como? É a partir de um novo documento que contém esses princípios que devem regir o reconhecimento e operação dos RIRs. Bom, como vocês planejaram esse processo? Aqui temos outra linha de tempo. Isso foi apresentado em maio no Panamá, mas houve algumas mudanças. Em outubro de 2023, foi quando a NROEC solicitou a atualização. De janeiro a setembro, nós tivemos o ASOAC junto com as pessoas do NRO, trabalhamos na elaboração desse documento de princípios. Princípios que devemos manter, mas chegando a uma nova versão do documento. Agora chegou o momento de consulta aberta, outubro, novembro de 2024. É o momento em que vocês, ou seja, a comunidade, pode dar a sua opinião e responder a essa consulta. Terminada a consulta, em dezembro, vamos fazer uma consolidação dos resultados e, a partir de então, vamos redigir o rascunho da nova versão do ICP2. Agora, sim, passamos à versão final do documento ICP2. E onde eu posso encontrar essas informações? Esse documento sobre os princípios que devem ser preservados para ser como base da versão 2 do ICP2, pode ser acessado através do QR Code que está na tela. Quais são os princípios? Todos os princípios que já estavam na ICP2 estão incluídos, foram acrescentados outros e é possível consultar aí no QR Code. Eu agradeço muito ao Ricardo pela sua explicação. Espero que tenham tomado notas e que depois façam perguntas. Eu devolvo, então, o microfone ao Esteban, nosso coordenador, para que faça o encerramento do painel. Muito interessante. Obrigado, Jorge. Obrigado, Ricardo. Foi muito interessante tudo o que vocês comentaram. E também é interessante que nós temos a chance de participar desse processo global. Portanto, é muito importante que todos respondam à enquete, não vai demorar mais do que 10 minutos. Este código QR estará disponível aqui nas pausas durante todos esses dias e sessões para que possamos responder à enquete. É muito importante também receber o feedback de todos vocês para cada uma das perguntas que tem a ver com esses insumos. O ASOAC continuará trabalhando. E como Jorge e Ricardo explicaram, temos que elaborar uma versão que leve em consideração todos esses comentários para poder continuar avançando. Muito obrigado pela participação e qualquer dúvida ou consulta que vocês tenham, estaremos aqui no evento para que possam enviar as suas perguntas. Muito obrigado. Muito obrigada aos três participantes. Não sei se alguém tem alguma pergunta ou se temos alguma pergunta através do Zoom.
De qualquer forma, como o Estevão comentou, eles estarão aqui durante toda a semana. Caso vocês tenham alguma pergunta sobre este tema, podem entrar em contato com eles. Muito obrigada mais uma vez. E para reforçar o que o Estevão estava comentando, vamos contatar sobre este tema, comunicar. Teremos uma versão acessível em espanhol também. E queremos promover a que todos possam responder o questionário que já está publicado. Todas as informações estão disponíveis a partir de hoje. Vamos continuar.